Quer sua via? Não precisa, João. Show de bola. Obrigado, viu, seu Luiz? Nada, eu vou passar só um pedacinho, daqui a pouco eu vou. Tá bom. Diabo é isso, mas essa peste não foi-se embora ainda não. Ficar assoviando é passarinho agora, é o cara, é. Diabo é isso, mano. Eu vou meter o louco, eu vou demorar um pouquinho pra ir lá. Ih, tá chamando, é um cachorro agora, é? Diabo é isso, eu vou lá ver o que esse bicho quer agora. Rapaz, o que é isso? Fica assoviando aí, parece que eu sou um passarinho, fica fazendo assim, parece que eu sou um cachorro. Ei, macho, desse jeito não dá não pra trabalhar. O senhor sabe que nem um garçom gosta de ser chamado assim, desse jeito. Só um negocinho que eu queria te dar, bicho. Acredita que o meu amigo falou esse negócio pro cliente dele? Rapaz, um besteira, né? Um besteira, o cara assoviar, chamar assim. Às vezes o cara tá desatento, né? Mas muito obrigado, viu, seu Luiz? Tudo de bom, viu? Você é demais, viu?